tonight. Emotional suicide. You know it's a knife for I. I didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. No, but the Mariona, the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, I was covered in a tidal wave, in a tidal wave. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. Enfrenta um adversário duro, com todo o apoio do torcedor. É, portanto, um jogo que promete muito. Você ligado na Globo vai acompanhar Atlético Mineiro contra o Atlético Mineiro. Escalação do Atlético Mineiro. Camisa 7. Bola em jogo para você ligado na Globo. Bonito lance. Perde uma chance enorme. Ele que é o maior passador para gols na temporada. Agora recebeu um passe doce, doce, doce. Ele sabe que perdeu uma oportunidade gigante. Thank you.
Alan. Fernandes. Bateu pro gol! Aí está lá você se perguntando como é.